Olá, sejam bem-vindos à terceira aula de fenômenos de transporte. Hoje falaremos de energias potencial gravitacional e energia cinética aplicadas à mecânica dos fluidos. Sou Carlos Eduardo, metalurgista, professor e procuro conservar a minha energia ao máximo. Desde os primórdios do segundo grau, que aprendemos os princípios básicos do skatismo, a partir das energias potencial e energia cinética. A gente sabe que a energia potencial pode ser determinada pela massa do corpo vezes a aceleração da gravidade vezes a altura de referência. Ou seja, é uma reserva de energia que pode ser convertida em trabalho. Quando ela é convertida em energia cinética, energia cinética é igual a metade da massa vezes a velocidade ao quadrado. É uma energia relacionada ao movimento. Essa energia, por sua vez, ela volta a se converter em energia potencial, que volta a se converter em energia cinética, desprezando, é claro, as perdas tanto de energia quanto dos dentes dos skatistas. Bom, esse princípio ele é perfeitamente válido para a mecânica dos fluidos, mas não é muito conveniente. Na mecânica dos fluidos será mais conveniente se trabalharmos com energias potencial e cinética por unidade de volume. Ou seja, ao invés de trabalharmos com mgh, trabalhamos com massa dividido pelo volume. Massa dividido por volume é a densidade. Então chegamos na equação geral de energia potencial gravitacional na mecânica dos fluidos, que é a energia potencial por unidade de volume, será determinada pela densidade multiplicada pela aceleração da gravidade multiplicada pela altura. A energia cinética, por sua vez, será igual a metade da densidade vezes a velocidade ao quadrado. Então, a gente chega num ponto interessante, que a gente chega à conclusão que a energia potencial e a pressão, vistas na aula 2 e 1, elas têm a mesma equação que as define. As duas podem ser determinadas por OGH. Se as duas são determinadas pela mesma equação, então isso quer dizer que joule por metro cúbico é igual a pascal. Aparentemente isso não faz o menor sentido. Bom, no próximo encontro discutiremos o assunto para saber se eu fiquei completamente maluco ou se isso efetivamente faz algum sentido e essas duas grandezas têm a mesma magnitude. Tudo o que eu falei se encontra no livro Fenômenos de Transporte, Fundamentos e Aplicações nas Engenharias Metalúrgicas e de Materiais, dos professores Varada Arajan Sechadri e Roberto Parreiras Tavares. Agradeço a atenção e até a próxima!